Fala pessoal, bem-vindos a mais uma live aqui da Ritmo Teoria para Concurso. E hoje uma live muito especial, onde vou estar recebendo aqui um grande amigo meu, tá? Sem mais delongas, já vou começar aqui convidando o meu amigo. E pessoal, antes de mais nada, tá? Já na confiança, deixa o like. Pode ter certeza que essa live vai agregar muito a vocês aí que querem se preparar para o concurso do Banco Nordeste aí, que, como eu sempre digo, está iminente. Meu querido, muito bem-vindo, Victor Luiz. Boa noite, meu amigo Jeová. Boa noite aos espectadores aí do seu canal. Vitor, cara, primeiro, muito prazer estar lhe recebendo. Obrigado, tal. Tá? Sei que você é muito corrido. O cara acabou de vir de viagem, tá? Gerente de banco é isso, pessoal. A gente sabe que a gente vive num lugar e mora no outro, né? Às vezes é quando você quer ganhar um dinheirinho a mais, né, Vitor? É desse jeito, né? E Na aí, o correria, homem, cara. mesmo assim, conseguiu abrir um espaço na agenda. E vim aqui animar vocês, pessoal, que querem ganhar esse dinheiro também, né, Vitor? É isso aí. Acabei de chegar, realmente, Elva. Acabei de chegar. Vim direto para a gente fazer esse bate-papo aí com a galera que está se preparando para futuramente ser meu colega de banco, né? Amém, meu querido. Muitos aí estão, com certeza, estão dizendo amém, cara. Assim, Vitor, a gente tem batido muito na tecla, cara, quão bom é você poder estar trabalhando no Banco Nordeste, né, cara? O pessoal, assim, tem uma visão muito boa da Caixa, mas não abriu os olhos ainda para o quão bom é também você trabalhar no Banco Nordeste. E aí, cara, o principal motivo de eu ter lhe convidado, da gente bater esse papo aqui hoje, é a gente abrir os olhos desse povo, que assim, eu recebo muita pergunta, como eu falei, Caixa, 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 não estão vendo o Banco Nordeste, cara, não estão vendo ainda o Banco Nordeste, e a gente quer que hoje o pessoal saia daqui com a mente diferente, tá? Tem um pessoal nos comentários aqui já que tá tacando fogo no chat. E o Samuel, bora, Vitão. Já chegou a galera aí, viu? Tamo junto, Samuca. É isso. Pessoal, bom, vamos deixar o Vitinho se apresentar, né? Eu tô aqui fazendo live às vezes, a galera já me conhece. Mas, Vitinho, fala um pouquinho aí, cara. Seu nome, claro, já a gente falou aqui. Função, o que é que você faz no banco, né? O que é que você trabalha hoje aí? Fala um pouco pra Pronto, galera aí. vamos lá. Sou Vitor Luiz. Eu atualmente estou como gerente geral na agência Água Branca. Tá? Tô passando essa temporada lá, mas efetivamente eu sou gerente de relacionamento, pessoa jurídica, na segunda maior agência do banco, que é a agência Teresina Centro. E ingressei nos quadros do banco em 2015, no mesmo concurso que vocês estão fazendo e vão passar, como analista bancário. E vou completar agora 9 anos de Banco Nordeste. Essa instituição aí que, como você diz, Jeová, a galera vê muito Caixa, Caixa, Banco do Brasil. O Banco Nordeste é uma instituição consolidada, uma instituição pública federal. Desempenha um trabalho fantástico na nossa área de atuação. Nós somos um banco múltiplo, mas nós fomos criados para fomentar o desenvolvimento da região Nordeste. Então, a gente desempenha um trabalho bacana, né, nos 9 estados da região Nordeste, mas Norte de Minas Gerais, Norte de Espírito Santo, que tem características de semiárido, a gente também atua lá. E é isso, cara. Vocês não vão se arrepender de trabalhar no Banco Nordeste. Eu sou plenamente satisfeito no lugar que eu tra no meu banco, e é uma instituição que desempenha um trabalho fantástico. É verdade, pessoal. Assim, eu sou suspeito de falar Banco Nordeste também. Assim, eu tenho um irmão que trabalha no Banco Nordeste. Inclusive, o Vitor hoje, né, tá sendo gerente geral lá do meu irmão lá. É isso, pessoal. O banco realmente tem muita possibilidade. O Vitor é um destaque no banco dele. Tanto que, quando surge a oportunidade, ele é sempre convidado, né, Vitor? Para, assim, assumir responsabilidades maiores. Isso realmente é fruto de um grande trabalho que vem sendo feito aí. Vem sendo feito. E ninguém melhor, acho que, para a gente falar do banco, do que alguém que está construindo uma carreira muito dentro dele, certo? Então, eu falo bastante isso na minha live, pessoal. Se tem dois bancos públicos para se trabalhar no Brasil, é Caixa e Banco Nordeste. E a gente está tendo a oportunidade, Vitor, eu falo muito com a galera também. Poxa, os dois melhores bancos para se trabalhar vão fazer concurso juntos. A gente está com previsão aí, segundo o Sesgran Rio, que o edital sai até 31 de janeiro do Banco Nordeste. E o próprio presidente da Caixa falou que a gente vai ter concurso da Caixa, agora com o edital já pronto, tá? O edital da Caixa está pronto e deve ser lançado agora em fevereiro. Por que escolher um banco para se trabalhar? Pessoal, eu não lembro, pode ter, não sei se você do chat conhece alguém, mas eu não conheço um bancário que saiu do Banco Nordeste para a Caixa. Nenhum contrário. Não. Agora a gente vê muito,
Banco do Brasil saindo para Caixa, Banco Privado saindo para Caixa. Agora eu não conheço uma pessoa do Banco Nordeste que saiu para Caixa. Por quê? Não só pela remuneração, né? Que, como eu falei, os dois se equiparam bastante, principalmente nas funções, né? Mas é porque condições de trabalho, condições de desenvolvimento você tem nos dois bancos. Hoje, vou repetir aqui mais uma vez para a galera que está assistindo pela primeira vez, são os dois melhores bancos para se trabalhar. Certo? Isso é. Vitinho, então assim, vamos falar um pouquinho diante do Banco Nordeste, né? Antes do Banco Nordeste, qual foram as suas experiências anteriores aí para concurso? Jeová, eu concluí o ensino médio ali por volta de 2008. Eu já passei logo no, na Universidade Federal, fazer o curso de administração. E assim, a gente naquele tempo, eu sempre procurei. Eu sempre quis enveredar pela carreira do concurso público. E fiquei pensando, para onde eu vou? No fiscal, alguma coisa do tipo? E estudando, rapaz, eu vou fazer concurso de banco. Sempre foi uma coisa, eu já fiz 6 concursos de banco, na época de concurseiro, e sempre de banco. Eu nunca fiz concurso de outra coisa, só concurso de banco. Então, desde 2011. Tu passou no concurso, foi 2011 ou 2012, João? 2012, na Caixa. Pronto. Desde aquele tempo eu já milito na área do concurso. Só que, diferentemente de vocês que estão se preparando mais fortemente agora, naquele tempo eu tinha que dividir meu tempo com o trabalho, né? Eu tinha que trabalhar também, e aí. Dividir tempo com trabalho e universidade, né, pessoal? Para você que não sabe, aí eu e Vitor fizemos universidade, né? Empresa Federal do Piauí juntos. E aí E aí, teve realmente, que o homem dividir. lá era difícil para aula porque ele estava trabalhando muito ali também, né? Tinha que fazer os corres, né, E aí Vitor? tive que dividir meu tempo em trabalho, estudo e universidade. Por isso que demorou um pouquinho para eu passar no concurso também, né? Mas assim, o que eu tenho para dizer, Jeová, é que a preparação através dos preparatórios, que hoje tá mais fácil nas plataformas virtuais, assim como a sua, para mim foi fundamental para eu ter logrado isso no meu resultado, tá? Uma coisa que me agregava muito, até pelo meu pouco tempo e experiência, então você consegue pegar uma bagagem com os professores, com aquela turma, com aquele ambiente de estudo. Então, rapaz, isso foi fundamental para eu conseguir lograr isso. No 6º concurso, galera, foi uma batalha, mas deu certo. A Mas vitória quando você vem. passou no primeiro. É isso aí. Mas quando você passou no primeiro, você passou em outros também, né? Você já chegou no nível aí. Não foi um concurso que você passou, não, Banco Nordeste, né? Eu passei também no concurso da Caixa, foi no mesmo ano. A Caixa demorou um pouquinho para chamar, já o Banco Nordeste chamou bem rápido. Também passei numa colocação boa, na época eu passei em 7º lugar no concurso do Banco Nordeste. E ali meados de 2014. Quando foi 2015, já fui chamado, já assumi logo. E aí foi bem rápido. E a Caixa depois me chamou também. Então eu consegui lograr isso em 2 concursos públicos. É uma felicidade danada, né? Show de bola, cara. Show de bola. Pessoal, deixa eu passar aqui rapidinho no chat aqui. A galera tá chegando aqui. Guilherme aí, beleza? Boa noite também, sou do Piauí. Delmar, prazer, Delmar. Bom ter você aqui na live conosco. Água Branca, minha cidade, da Leiane. Duda, Luiz Soares. Aí, Vitinho. Galera, aparece em peso para prestigiar essa aparição. Cauã, bora, tio. É isso. Brabo, tio Vitor. O homem é brabo mesmo. Conheço o homem há muito tempo aí. Não sei como é como tirar. O cara quase não vinha pro colégio, só tirava nota boa. Ou quase não vinha pra universidade, só tirava nota boa, pai. Não sei como é como fazer mesmo, não, viu? Eu sempre tive Mas. facilidade, de pegar as coisas. Graças a Deus. Graças a Deus. É isso aí, meu querido. Então, assim. Como é que foi? Tu falou alguma coisa, tu falou sobre preparatório já, né? Tu fez preparatórios e tudo, mas você realmente não tinha tempo. Eu não sei se você estudava entre um concurso e outro, ou só estudava pós-edital, né? Eu não sei como é que era isso. Mas fala um pouquinho da tua preparação, como é que foi a tua preparação para esse concurso do Banco Nordeste em 2014, que foi o que você conseguiu aí a aprovação e ser convocado. Como é que foi Pronto, a tua preparação? Você fez preparatório, estudou em casa? Como é que foi aí? eu já vinha na pegada, né, de concurso, de preparatório, perdão, já vinha nessa pegada, desde o primeiro concurso que eu fiz, mesmo sem lograr êxito. Eu me lembro que eu fiz o meu primeiro concurso do Banco Nordeste, eu não passei por causa de uma questão. Aí depois eu fiz um concurso do Banco do Vitinho, Brasil.
Sim. Isso é uma fala bem importante, assim. Quanto tempo você se preparou antes desse concurso Banco Nordeste que você não passou por uma questão? Só pós-edital? Sabe edital você começou a se É, preparar? no, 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 no nesse primeiro concurso, tá? Nesse primeiro concurso, eu realmente comecei a me preparar após edital. Nos primeiros concursos, que foi onde eu decidi que eu ia enveredar para a área do concurso público. E foi, Cara, naquele então. tempo tinha muito concurso, né, de banco também, tinha essa fartura. Então, assim, basicamente, você acredita que uma pessoa com pós-edital pode preparar e chegar lá competitivo e ser aprovado no concurso, no Não. banco? Isso Sim, pós-edital? é possível, sim. Esse meu case aí do meu primeiro concurso do Banco Nordeste, eu quase passava. Assim, isso vai muito da. Rapaz, a aprovação em concurso público, eu costumo dizer que ela tem dois fatores primordiais. Primeiro, a preparação, sobretudo com material e professores qualificados para lhe apoiar. E uma base tanto familiar quanto emocional. É as duas vertentes que são decisivas para você lograr isso. Então, eu acabei começando a me preparar pós-edital, lá no primeiro concurso que eu fiz, e quase que eu passava. Mas mesmo assim, eu não desisti. Continuei trabalhando, trabalhando e sempre focado no meu objetivo. Então, no concurso de 2014 que eu passei, eu já estava com 3 anos estudando. Então, do Banco Nordeste, eu já vinha estudando antes do edital, né? Então, já vinha naquela bagagem, os conhecimentos básicos eram os bancários eram praticamente o mesmo, o que ia mudar alguma coisa era no específico. Então, já vinha estudando, já vinha me preparando. E quando chegou o de 2014, eu consegui lograr isso, um concurso que, salvo engano, tinha 25 mil inscritos. A gente ainda conseguiu passar em sétimo lugar, foi uma felicidade danada. Isso mostra também, galera, que... nem sempre, às vezes, você consegue passar no primeiro concurso, mas aquela bagagem que você adquiriu, ela não vai ser jogada fora. Ela é fundamental para você conseguir lograr isso no mais à frente, no próximo concurso. Às vezes, você não consegue passar por um pequeno detalhe, no dia você está um pouco nervoso e tal, esqueceu do conteúdo, mas a preparação constante, contínua, ela é fundamental, mesmo que você não consiga lograr isso no primeiro concurso. Eu fiz seis. Dos seis, eu bati na trave em quatro e logrei esse em dois. E hoje estou no Banco Nordeste. Vale a pena. Valeu a pena, né, Vitor? Vamos já falar o quanto valeu a pena, mas, cara, primeiro parabéns, tá? Porque assim, não é todo mundo que tem essa resiliência, longe disso, tá? Uma pessoa que é muito exemplo para mim, não sei se você tá assistindo a live agora, é o meu irmão. O meu irmão, Vitor, ele fez o concurso do Banco do Brasil, ele que me incentivou, sim, a fazer concurso bancário, né? Eu vi ele estudando concurso no Brasil 2011, não passou no concurso 2011 também, fizemos preparatório para a Caixa juntos. Eu estudei um mês antes do edital. Nosso preparatório começou quando já estava na iminência do edital também. Quanto antes você começar, pessoal, claro que você vai ter uma lógica vantagem, né? A gente começou um mês antes do edital, estudamos juntos. Eu passei, ele não passou ainda. Mas eu vi ele, mesmo ficando muito feliz por mim, porque foi aquele, lógico, triste, aí todo mundo dá para comemorar do jeito que a gente queria, né? Porque eu tinha passado, mas meu irmão não tinha passado. Então não foi aquela alegria que podia ter sido. Mas eu vi ele simplesmente atravessar a rua, comprar um caderno e começar a se preparar de novo para o próximo concurso que ia ter. E aí, 2 anos depois, Banco do Nordeste foi aprovado aí. Ele foi quarto lugar. O mesmo concurso seu, né, Vitor? Esse foi o mesmo que eu postei. E aí, assim, pessoal, e realmente é difícil, é complicado. Você, poxa, vê o pessoal que estudou junto ali, você está no mesmo nível, mas às vezes não é seu dia. E às vezes acontece isso. E outra coisa, pessoal, não é porque assim, o Vitor passou 3 anos estudando para o concurso do banco, é porque não tinha concurso entre esse período, né, Vitor? Você tinha assim, Sim. uma época saía 2 concursos no ano, outra época você passava 1, 2 anos, não tinha nenhum concurso. Isso. Galera, concurso do Banco do Nordeste, o último concurso para análise bancária foi em 2018, fazem 6 anos. O último concurso da Caixa Econômica Federal para análise bancária, fora PCD, fazem 10 anos. 10 anos. E agora, Pouco esse ano. passei, né? Exatamente. E esse ano você vai ter a oportunidade de fazer os dois. Eu não sei como é que eu faço para abrir a cabeça do pessoal que está na dúvida de fazer concurso ou não e botar que é para fazer. Entendeu? Porque realmente, cara, a gente vai ter uma oportunidade ímpar. E hoje a gente vai já falar. Eu vou já fazer uma pergunta, Vitor. INSS ou Caixa? Não responda agora, não. Ou, INSS é o Banco Nordeste, Caixa. INSS é o. Eu queria saber se ele desse a opção de analista em INSS agora, você sairia do Banco Nordeste. Se quiser, Jamais. pode.
Analista de tribunal, Vitor. Vou lhe dar uma função de analista no MPU. Você sairia para o Banco do Nordeste hoje, na função que você está hoje? Rapaz, já vá nem para juíza, não saía. Juiz, eu confesso que hoje eu sairia, mas eu confesso que até eu vou sair. Mas assim, pessoal, Juiz de primeiro piso. A gente vai falar de valores aqui, tá? Mais uma coisa. Eu estudava bastante, né? Acho que o Vitor acompanhou, Vitor. Eu passei um tempo estudando aí para concurso de auditor. Rodei, fui no Rio de Janeiro, fiz na minha cidade, Teresina também. Fiquei estudando, estudei durante um tempo para concurso de auditor fiscal. A gente sabe que auditor fiscal é uma receita, uma renda boa. Só que hoje não é um concurso que eu faça mais. Não é porque eu desisti de passar, eu já estava competitivo para passar. Eu já estava no nível de passar, tanto que amigos que tiraram a mesma pontuação minha, exatamente a mesma pontuação minha, hoje são auditores do CCE, auditores do ISS. Só que para mim não fazia mais sentido. Eu já estava na posição que não, o que eu vou estar perdendo se eu sair? Existe muito, fora essa remuneração, existe muitos outros benefícios que a gente não vai entrar aqui, que não é o tema da live, e que o Vitor recebe no Banco Nordeste também, né, Vitor? O Banco Nordeste também dá esses benefícios, que hoje pouquíssimos concursos apetece, né? A gente assim, pô, será que vale a pena aqui sair, começar a estudar para isso? Aí eu te digo, é muitos poucos concursos mesmo, tá, pessoal? Mas beleza, Vitinho, vamos continuar aqui, né? Vitinho, quantas horas você estudou por dia aí, cara? Como é que foi? Deixa eu passar, desculpa, antes de responder, deixa eu passar rapidinho pelo chat aqui, que tem uma galera dando boa noite aqui. Vitor, Rafael, boa noite, Vitor, boa noite, Ana. E parabéns, você merece, da Duda. Duda Diversão, é isso. É meu pai aí, com essa mesmo. Show, show, prestigiando o filhão aí. Realmente é um exemplo, viu, meu querido? Seu filho é um exemplo aí, a galera lá da UFPA ali. Rapaz, como eu repeti, como faz isso, rapaz? O homem estuda, o homem trabalha e tal, o homem tá aqui, né? Nota melhor que a nossa, rapaz. É um ninja. Deu uma, tem muita cobrança por metas. Vamos lá, Vitão. Então, responde uma pergunta pra gente aí. Como é que é a cobrança por metas no Banco Nordeste? O trabalho extrapola 6 horas, geralmente? Então, essa pergunta é para você, meu querido. E a Leiane tá dando boa noite aqui, mas vamos voltar para essa pergunta. E boa noite, Leiane. Responde, meu querido. Vamos lá, no mundo bancário, como qualquer outra empresa grande, nós somos pautados por um programa de ação, que basicamente são metas, né? Que nós devemos cumprir. Mas assim, o ambiente de trabalho é super tranquilo, super tranquilo. Você trabalha num banco que tem os melhores produtos, as melhores linhas de crédito, você consegue atingir as metas que não são nada além do que a capacidade que você tem de atender, tá? Pode ter alguma coisa que no banco privado existe aquela cobrança exacerbada por metas. O Banco Nordeste é diferente. Nós temos uma pegada mais de desenvolvimento, mais Social. comercial, mais... Isso, nós temos um papel também. Então não existe essa loucura por pressionar o funcionário a fazer aquilo, nada mais do que a estrutura do Banco Nordeste. Então, cobrança por metas existe, como qualquer trabalho. A gente tem nossas metas a ser atingidas, mas nunca tive dificuldade de atingir meta. E assim, a questão das 6 horas, a jornada do analista bancário são 6 horas, tá? E do gerente, carro comissionado, já um pouco mais. Então assim, há meses, é muito parecido com qualquer outro tipo de empresa. Há meses em que pode ter uma demanda exacerbada que você ali, conjuntamente com o seu gestor, você precisa fazer uma hora extra, então compensar o outro dia você sai um pouco mais cedo, é bem tranquilo. No, de, no, o padrão é a orientação que a gente tem é trabalhar a nossa carga horária. Até porque o gestor entende que nós temos que ter nossa vida fora. Então, 6 horas, se você operar ali direitinho, você consegue atender. É claro que acontece, não todo dia, mas pode acontecer como qualquer um momento de super demanda, mas em outro dia não vai ter super demanda e a gente te compensa ali, mas nada no banco é de graça, gente. Nada no banco é de graça, pode. Se qualquer segundinho que você fica a mais, você é remunerado por aquilo e é bem tranquilo, tá? Eu já ia dizer isso, pessoal. Você, na verdade, você vai querer fazer hora extra. O seu gestor não vai deixar. A diferença é tipo privado, pessoal. Se você trabalhar no banco fora do seu horário, você vai estar recebendo por aquilo.
Tá? Quando você entra no banco, 6 horas, certo? Só que o banco, assim, eu sei que é assim, a Caixa Econômica tem muito esse lado aí de olhar realmente o lado do funcionário mesmo. É muito diferente dos bancos privados, ou assim, bem diferente até do Banco do Brasil, pelo que eu ouço amigos meus do Banco do Brasil falar. Tá? Eu não quero falar mal de nenhum banco, eu quero falar bem do nosso aqui, na verdade. A gente tem essa pegada, cara, Sim. de assim, não é social só para fora, é social também para dentro. O gerente do banco, o técnico bancário, eles têm uma vida fora o banco. E o banco, ele dá condições para que você exerça sua atividade e sempre com saúde. Tá? O banco Isso não mesmo. quer ninguém doente trabalhando, não quer que você fique saia do banco com sim, com a mente ainda presa lá dentro. Não, não é assim. É muito diferente da iniciativa privada dos outros bancos privados. Então, a gente é sim muito bem remunerado se ficar no banco, tá? Depois do nosso horário, mas o banco também não quer isso. Certo? Quer que a gente exerça nossas atividades dentro das 6 horas, fazendo sempre que é possível. E lógico, o analista bancário, assim como o técnico bancário na Caixa, tem uma cobrança por metas bem diferente do gerente, né, Vitor? Sim, sem dúvida. Remunerado diferente, mas tem uma cobrança por metas bem diferente. Não sei o quanto é cobrado, mas provavelmente bem pouco. Bem pouco por metas. Na verdade, todo colaborador do banco, não sei como é na Caixa, mas no Banco Nordeste, nós somos avaliados por algum parâmetro, tá? Pode não ser uma meta, como o Delmar talvez esteja querendo citar, aquela. Eu vender tantos produtos, eu atingir tanto de financiamento, mas o analista bancário, como qualquer outro colaborador, ele é avaliado por algum parâmetro, tá? Ele não deixa de ser avaliado. Claro que o gerente principal, os gerentes intermediários, eles exercem uma função gerencial, portanto, eles têm mais responsabilidade sobre alguns resultados. Mas não é nada exorbitante. Eu particularmente, eu Desde que eu sou Não gerente, eu sente esse nunca peso, deixei né? de atingir minhas metas em setembro, outubro, já estou tranquilo. Aqui, pessoal, a Elisângela aqui. Vitor é a cara do Banco do Nordeste. Tenho quase certeza que não se arrependeu de não ter ido para o BB. Ele não se arrependeu nem de ter ido para a Caixa, mas no Banco do Nordeste, né, Vitor? Eu sou suspeito, eu sou muito apaixonado pelo meu trabalho, gosto demais. Do meu 9 anos, eu acho que eu só tive um atestado médico um dia, e quase que eu ia trabalhar nesse dia ainda. Sem Eu tive. demagogia, eu gosto. São os dois. Eu tô 12 anos já de caixa. Agradeço muito. Muito se eu não falar tudo que eu tenho hoje é pelo banco, realmente. E eu sou muito feliz pela carreira que escolhi seguir. Tô certo que você também. É isso mesmo. Vitor, e prol do edital? Saiu o concurso do Banco Nordeste. Você falou que pô, já vi estudando e tudo. Aí saiu o Banco Nordeste. Como é que foi? Tu teve que abdicar de muita coisa em prol desse edital? Quantas horas tu teve por dia? Quando saiu o edital, você lembra disso? Já fazem Já 9 anos uma... nessa. Sim. Geralmente, assim, é questão de um pouco mais de perfil. Eu sempre tive uma habilidade maior para aprender assistindo aulas, tá? Até mais do que propriamente ler conteúdo. Era uma coisa que fixava mais eu ir para o preparatório e assistir. Então, eu ia para o preparatório, tá? Sei lá, 4 horas de jornada dia no preparatório, mais ou menos isso, né? 4, 5 horas de aula. E ou antes do preparatório ou após o preparatório, eu procurava alguma biblioteca. Eu preferia biblioteca do que em casa. Em casa, às vezes, você fica um pouco disperso. Então, era uma estratégia que eu utilizava, passar umas 2 horas na biblioteca, 2, 3 horas fazendo questão, revisando. Então, assim, eu era muito focado em questão. Como eu já estava vindo com a bagagem, e também tinha que trabalhar, então eu adotava a estratégia de preparatório, biblioteca para fazer questões. Então, vamos lá, eu acho que era uma média de 6 horas dia. Mas por quê? Quatro Porque eu já laboratórios, dois vinha em casa, né? com a bagagem, tá? Eu acredito que quem tem, se eu tivesse mais tempo disponível, eu faria mais. Então, quem tiver mais tempo disponível não vai cair o um pedaço, né? É melhor você focar, estudar, e aí você vai conseguir lograr isso bem mais rápido, tá? Eu tinha que me dividir, tá? Quando lançar o edital foi lançado, eu tive que focar ainda mais, tá? Aumentava essa carga horária para 6, 7, 8 horas por dia
de estudos e revisões e aulas e videoaula e professor e era isso. Aí foi um intensivão mesmo. Assim, eu falo muito, Vitor, pro nossos mentorandos, nossos alunos, que eu, assim, não faz mal algum você desequilibrar um pouco durante determinado tempo em prol de um grande objetivo. É, você tem um grande objetivo que, pô, vai mudar a tua carreira, mudar a tua vida. Ah, o que é que pensa passar, sei lá, 2, 3 meses, porque é o tempo que um edital sai para uma prova, né? Para a prova realmente ser realizada. Não vou sair, não vou fazer nada, vou só focar ali. Você conseguiu com 6 horas, sendo 2 horas, assim, efetivamente as 2 horas em casa, né? Mais as aulas que você assiste tudo ali. Vamos lá, isso aí dá umas, vamos considerar 4, 5 horas líquidas aí, mais ou menos, né? Porque a gente sabe que durante o intervalo de uma aula e outra tem um negocinho, às vezes lá a gente consegue se concentrar, mas você tinha uma bagagem de fora. Eu acredito que compensa realmente você desequilibrar um pouquinho, como você falou, não vai cair em pedaço, de jeito nenhum. Eu acho que essa oportunidade, se você conseguir internalizar o tamanho dessa oportunidade aqui, infelizmente a gente vai falar em valores, né? Se a gente falar em valores aqui, todo mundo internalizava. É, mas se você conseguir internalizar o que é essa oportunidade, através da nossa fala aqui, você vai abdicar do que você puder abdicar. Lógico, acho que tem coisas que não é negociável. Deus não é negociável, família não é negociável, tá? Mas algumas coisas são. Saída negociável, Netflix é negociável, Instagram, tá? Facebook, lá, YouTube, que tome o seu tempo. Isso aí sim, você pode abrir mão durante um determinado período. Tá? É, deixa eu responder aqui mais. Se você focar, consegue, cara. Como você está dizendo, 3 meses de edital, mesmo você não tendo a bagagem, se você dorme ali 8 horas por dia, então se você destinar 12 horas do seu dia exclusivo para estudar durante 3 meses, é possível. É possível passar. É Doze possível. horas? Eu boto 8 horas para dormir, tô botando muito, né? Não, assim, pessoal, tem gente que... O que é que eu diria? Se você fala, ah, quantas horas de estudo é necessário para passar no concurso? Se você tem bagagem zero, e você consegue... Porque, assim, videoaula, o Vitor aprendia mais por videoaula, mas a gente não tem a quantidade, por exemplo, de PDFs que a gente tem hoje, né, Vitor? São bons PDFs, bons materiais, mas em 2014 não tinha essa quantidade absurda de material bons aí que a gente tem. Eu lembro dessa realidade aí, 2014. Eu dou aula desde 2012. A gente, para montar o material para dar aula em 2012, era complicado. A gente buscava várias fontes e tudo. Eu lembro que eu passei por isso. Desde da minha aprovação, eu dou aula para concurso. Para banco, só para banco. Eu sei como é que é. Então, pessoal, assim, eu acredito, se você não tem nenhuma bagagem, o essencial, porque isso vai ser um concurso concorridíssimo. Vai ser um curso muito concorrido, mas que também tem muitas vagas. No mínimo ali, 4, 5 horas líquidas por dia ali, se você conseguir isso. Se você não conseguir, você vai fazer com o que você tem. Você vai com 3 horas, 4 horas, mas você não vai desistir de fazer, tá? Você não vai desistir de fazer e você vai dar o um máximo. Agora, se você tem aí 12 horas para estudar, não faz mal você estudar 12 horas, né? Ah, Mal não, vai pode fazer. Não não. mata, não, né? Vamos Se responder tiver as tempo. perguntas aqui, Vitor? É, eu vou pular essa. Olha aqui, lindos, né? Abraço, meu querido. Bora, Sofreu muito com a estudar gente. aí, bora estudar, cara. Bora estudar, cara. Sofreu Vem muito pra com a gente cá. ali naqueles RU ali da vida, hein? Vem pro BNB você também. É. É o Tomás Dourado. É, boa noite. Como é o plano de carreira e salário sub-BNB? É, à medida que somos promovidos. Desde já agradeço. É, Thomas, eu acho que a gente não pode falar muito, né, em relação a valores e tudo. Eu Mas, Vitor, pode falar um pouquinho da sua vou dar uma explanada geral, Thomas. É o seguinte, tão quanto na Caixa e no, nos demais bancos, nós somos uma instituição financeira que tem inúmeros cargos, tá? Inúmeras funções dentro do banco. Desde as áreas administrativas, área de negócios, centrais, jornalismo, advogado, técnico. Rapaz, é uma infinidade de funções dentro do banco, das mais diversas áreas em que Vitor, só uma coisinha. E você começa, várias dessas funções, você começa como analista bancário. Não é isso, Vitor? sim, É o que o Augusto está perfeito. fazendo aqui agora. E lá de dentro, você vai enveredando para as áreas que você gosta. Ah, quer trabalhar com pessoas, sou para pessoas. Ah, quer trabalhar com investimento, tem a área. Quer trabalhar com jornalismo, tem a área. É interessante demais isso aí, né? Perfeito.
90% do quadro do banco, os concursos do banco é para analista. Um ou outro concurso é para especializado em TI, alguma coisa do tipo, mas você vai entrar como analista bancário, eu costumo dizer, você que vai fazer sua carreira dentro do banco, tá? Você vai, eu comecei como analista bancário. Hoje eu sou gerente de relacionamento, pessoa jurídica. Ah, não, mas eu não quero. Eu tenho um perfil mais ali para uma central, para análise de processos. Eu posso ser analista de projetos. Então, é uma infinidade de cargos. Você vai subir para gerente de agência. Então, Tomás, cara, o banco, você entra como analista. O gerente geral que te atende quando vai para a agência, ele foi analista, tá? O gerente de relacionamento foi analista. O caixa que te atende foi um analista bancário. Então, são diversas funções no banco e não demora muito tempo, tá? É tudo questão de experiência profissional. Você entrou 1 ano, 2 anos, você já consegue ir concorrendo e se qualificando. E um dos pré-requisitos para isso, dentre outros, é a sua formação acadêmica. Então, estude, continue estudando, faça cursos. Se especialize, tudo que você fizer para o seu currículo é contado dentro de um processo interno. E o melhor de tudo, como é que eu posso dizer? É bem republicano, democrático, pronto, a palavra que eu queria falar é essa, é bem democrático. É aberto para todos, as vagas, você se inscreve e vai concorrer, de pé de igualdade com qualquer um. Então, isso é uma das coisas que me faz gostar tanto, assim, porque você consegue crescer. Assim, eu já fui, já vai. Gerente de governo, por exemplo, é um cargo que você trabalha com a parte ali de estado, município e tal, mas nessa área, eu sou gerente de negócio com empresa, já fui gerente de negócio pessoa física. Então, são várias áreas, você consegue transitar por vários cenários dentro do banco, tá? É isso. Eu conheço o Vitor, pessoal. Sei que ele, se dependesse de dedicação para ganhar essas funções aí, ele estava no lugar que ele estava hoje. Eu sei que se ele está crescendo no banco é porque tem um sistema meritocrático lá dentro, né, Vitor? E que, Isso. assim, promove isso mesmo. Nós concluímos administração de empresa junto na UF, né? Mas depois disso eu já fiz 3 pós-graduações, inclusive uma na UFP. Estou agora no processo de mestrado. Então, assim, é você não se acomodar. O banco prioriza e valoriza aquele funcionário que quer entregar resultado para o banco. E aí o banco consegue mensurar isso a partir da sua dedicação e do seu conhecimento acadêmico. E o melhor de tudo, o banco incentiva isso, tá? Eu estou participando do processo de Exato. um processo de mestrado, por exemplo, que é patrocinado pelo banco. Então, se você fosse fazer isso no mercado, quão era caro, né? Inclusive, Vitor, para fora, tá? A Caixa também tem processos de incentivo que pagam seu mestrado, doutorado, você até para fora. Isso. Você continua sendo remunerado, ganha um benefício ali e vai, e quando voltar, lógico, trabalhando sua função, mas que isso. Diferentemente de muitas instituições que existem concursos e que não tem um orçamento, digamos assim, que nem um banco tem, né? Então, assim, nós temos um mundo para crescer, de valorização nós temos uma categoria muito forte também que nós temos um plano de carreiras e salários anualmente é revisado isso. Então, nós temos uma valorização também do nosso salário. É muito tranquilo. E assim, o banco tem estrutura para lhe dar estrutura. Nada que você fizer no banco é de graça. Nada. Nada, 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 nada. Tudo é remunerado. Você tem como se atingir tudo. E para alguns que estão preocupados aí, Vitor, com o teto do STF, para banco não tem teto do STF, não, tá, pessoal? Você pode ser superintendente, gerente nacional aí, e ganhar aqueles salários que nem ministro do STF ganha, tá? Mais ou menos isso. PLRs que você só sonha em receber, nunca dá nem para saber que dá para Exatamente. receber, tá, pessoal? Então, existe essa possibilidade, tá? Para você que não sabia. É muito benefício. O banco tem muito benefício. É isso mesmo. Outra pergunta aqui, da Maria Santana. Boa noite. A prova é dividida em macro e micro-regiões ou você pode ser mandado para qualquer lugar do Nordeste? Responde assim, Vitor, seu concurso. No meu concurso era por polo, tá?
na época era chamado polo, né? Você escolhia um polo que você queria concorrer, ainda me lembro, na época eu me inscrevi no Piauí 1, que era Teresina, Piripiri, Parnaíba, era essas cidades aí, então eu não poderia ser convocado para outra. Eu tive a sorte grande que eu fui chamado para Teresina, mas eu poderia ter sido chamado para Parnaíba, Piripiri, tá? No meu concurso foi assim, como não saiu o edital, eu não sei como é que vai ser, mas eu creio que alguma coisa parecida, tá? Com isso, porque fica mais fácil também para até para o banco organizar, né? Isso, É, depende da ele vacância da dentro do região, né, Piauí, Vitor? isso que eu aqui no estado hoje nós temos, por exemplo, 20 unidades, nós temos 20 agências, né? Então talvez seja mais fácil para o banco organizar ou Piauí 1, Piauí 2, ali, sei lá, alguma coisa do tipo, até para o concurseiro poder também, porque a localização do trabalho também é um ponto de interesse, né, do candidato. É verdade. Então, assim, pessoal, você é mandado não para qualquer lugar, né? Você tem ali as regiões que você pode ir. Eu sou de Piripiri, vou fazer um concurso só para Piripiri. Não, você vai fazer um concurso para regiões que Piripiri está inclusa. Tá? Mas lembrando, não é qualquer cidadezinha, né, que tem um Banco Nordeste. Então, você não vai ser mandado para uma cidade tão interiorana assim, né, que não tem uma certa estrutura, porque tem que ter um banco lá. Você não vai trabalhar num pubzinho, né? Eu não sei se tem pub lá no. O Banco Nordeste, né, Vitor? Não tem, não. Tem alguns elogios aqui, Vitão, que eu vou aqui, ó. A Veida. Parabéns, Vitor. Bem, serenado sem você. O homem é um monstro. Raimundo, amo seu trabalho. Aqui, mandando beijos aqui. Hanna, só orgulho tenho de você, meu irmão. Minha maior inspiração. Melhor gerente que o BNB tem. Muitos dizem isso, Hanna. Larissa, tem muitas oportunidades de mudança de função. Como é feita a avaliação para que ocorra essa mudança? Na Caixa a gente chama de processo seletivo interno. Como é que acontece no Banco Nordeste em relação à assunção de função? Para a gente chama de concorrência interna, tá? Basicamente, são as vagas, as agências vão crescendo, tá? Não é um processo vegetativo de aumento de clientes, acho que na Caixa assim também, vai tendo que aumentar a estrutura, vai sendo criado novos cargos, ou aquela pessoa que estava num cargo X, ela foi promovida para um cargo Y, vai abrir uma vaga lá, tá? E aí é aberto o processo seletivo. Isso ocorre diariamente, tá? E vou ter um banco de oportunidades. Você hoje no banco você se inscreve para aquilo que você acha que é interessante e fica lá escrito. Quando surgir a oportunidade, o banco faz a seleção, me chama e faz a entrevista. Você e com os demais interessados. Mas é basicamente isso. É um processo bem democrático. É um sistema que tem todos os funcionários têm acesso para manifestar o interesse em determinada vaga e a concorrência é democrática. Show de bola. Assim, antes de responder mais perguntas, que tem outras perguntas aqui no chat, cara, eu queria saber como é que foi a alegria quando você viu ali, pô, sétimo lugar, certeza que eu vou ser nomeado. Como é que foi a emoção, cara? Rapaz, eu sempre lembro disso, agora Copa do Mundo e a gente tanto fazer concurso é uma caixinha de surpresa, né? Você faz e não sabe. E aí eu ainda tinha uma máxima comigo que eu não conferia resultado. Eu tinha essa superstição comigo. Eu fazia o concurso, não. Eu não conferia gabarito, não. Deixava para a emoção Entendi. por dia, né? E aí eu tava na Copa do Mundo e aí eu recebi. Salvo engano, foi o Max no grupo da UFF que botou lá no grupo lá. Rapaz, alguém te Ah, sim. passou. Ó, pessoal, só uma coisinha. Marcos Paulo, no caso, hoje funcionário da Caixa. Tiver a oportunidade de trabalhar com isso. Sabia disso, Vitor? Marcelo? Ele hoje. Ah, o Maxwell, desculpa, Não, ouvi. Ah, o é o Max, Maxwell. Max. Ah, o Maxwell Marcos. hoje é funcionário da UFF, né? Ah, sim, funcionário da UFF, sim. Max. Ou foi Abraço, ele ou Max. foi alguém Obrigado. da galerinha do grupo aí, né? Botou lá e eu quase não acredito. Eu tava lá naquele tempo Copa do Mundo ali no Saci, quando eu vi sétimo lugar, rapaz, tá doido, emoção demais. E assim, além de um sonho, para você passa muito tempo estudando, se dedicando e sem saber um futuro incerto na sua vida, e aí eu vou para onde e tal. Você termina ali a universidade ali, nada, e aí De foi. estudante vai para desempregado, né, Vitor?
Termina a Rapaz, universidade. é automaticamente. A gente entra com o sonho que a universidade vai resolver todos os nossos problemas, vai estudar, não, viu, bichão? Assim, é bacana, né? Foi emoção demais. E aí, mais emoção ainda quando chegou o Telegrama, viu? Que não demorou muito, graças a Deus, né? Ali foi em meados ali, do segundo semestre de 2014, né? Saiu ao resultado. Nesse tempo eu fiquei em sétimo lugar. E ali, bem no comecinho do ano, eu assumi no banco em maio de 2015. Então, eu recebi o Telegrama ali em meados de fevereiro, março. Foi bem rápido mesmo. O banco chamou, chegou o Telegrama e a gente assumiu. Estamos aqui até hoje. Pessoal, eu acho, é opinião minha, mas tem tudo para que seja assim, tá? Que as nomeações vão começar bem mais rápido do que foi na época do Vitor. Em 2012, 2 meses eu fui convocado. Saiu o resultado, 2 meses eu fui convocado. E pela vacância que eu imagino que tem, que eu sei que tem na Caixa, e pelo que eu ouço falar do Banco Nordeste, né? Pelo que eu ouço falar do Banco Nordeste, eu acredito que as nomeações vão ser bem rápidas, tá? Até Existe mesmo, realmente muita vacância, Vitor, no Banco do Nordeste? como você disse, né? O último o de analista foi há 4 anos, né? 4, 6 anos. E vegetativamente os colaboradores vão se aposentando, tem alguns processos de desligamento incentivado também, que ocorreu durante esse tempo. Então, o mercado consumidor vai crescendo, as agências vão demandando mais funcionários. Eu acredito que também vão ser chamados bem rápido, porque todas as agências, claro, tá com algum tempo que não tem concurso, tem uma demanda de pessoal. Todas as unidades do banco como um todo sempre vai ter uma demanda de pessoal, uma demanda reprimida, e por esses fatores que eu citei. Então, acredito que tão logo sai o resultado. O presidente do banco já se manifestou, inclusive nas redes sociais dele, do banco, que é um concurso bastante esperado, que ele vai ser lançado e ele vai chamar. Beleza. Assim, na Caixa está mais ou menos nessa pegada também, um concurso que todo mundo está na expectativa muito grande de sair. Não é segredo para ninguém, está na mídia social, já a Caixa já está com o PDV rolando, a expectativa de sair várias pessoas, e cada pessoa que sair, uma nova é para entrar, né? Deixa eu responder aqui, vamos responder mais algumas perguntas aqui, Vitor? Deixa eu colocar aqui. Maria Santana, uma outra dúvida também, com esse mesmo bancário, serve para os dois concursos? Ou específico para cada banco? Essa pergunta eu acho que é melhor para me responder, né? Pessoal, é muito parecido o conteúdo com esse mesmo cara dos dois, tá? Bem parecido mesmo. Eu costumo falar que, pô, quem está estudando para o Banco do Nordeste, automaticamente está estudando para a Caixa. O inverso não é verdade, tá? Algumas matérias na Caixa caem só na Caixa, mas o Banco do Nordeste não. O Nordeste está estudando para dentro da Caixa. Fora isso, tem algumas coisas específicas ali que são produtos do Banco do Nordeste ali para o agro. Né, são as coisas mais específicas que a gente tem, mas, de modo geral, é muito parecido. Eu diria que 90% do conhecimento bancário ali é igual. Vitor, tá travando um pouquinho, eu vou fazer o seguinte, eu vou te remover, te colocar aqui rapidinho, tá? Só para ver se tira aí, que para mim tá travando. Para vocês, pessoal, fala no chat se também tá travando aí, tá? Eu vou só retirar e te colocar novamente, só um minutinho. Que às vezes só isso aí, pessoal, já dá uma melhora federal na live. Opa, Vitor. Tá travando um pouquinho. Eu vou fazer o seguinte: quando eu te tirar, tu desliga a câmera e liga novamente. Beleza? Porque às vezes é isso, às vezes a câmera pesa um pouquinho. Deixa eu te tirar aqui. Aí tu desliga a câmera, liga novamente. Isso. Pronto, bora ver aí. Tá, fala agora. Tá um pouquinho travado, mas eu acho que dá pra gente Para mim tá meter bala. tranquilo aqui, não? Pelo menos para mim aqui tá tranquilo. Pra mim tá travando um pouquinho mais. Vamos lá, vamos meter bala aqui. O pessoal falou que não tá travando, não. Não, então show de bola. Talvez seja só pra mim aqui. Então, vamos continuar aqui. O Janssen aqui, eles não podem falar de valores, mas eu adianto que é muito dinheiro, dá pra comprar um Celta por mês, depende do ano do Celta, né, Vitor? É, tem rumo. Depende do ano do Celta. Problema Obrigado, passei no Enem. é por dinheiro, né, João? O problema é por dinheiro. Ah, isso aí eu queria pagar mais, eu acho que eu pago pouco.
Tomás aqui. Obrigado, passei no Banco do Brasil, show, mas acho que meu perfil se enquadra no Banco Nordeste, bacana. Estava em dúvida se valeria a pena. Pessoal, assim, quem tem um perfil mais comercial, esses bancos, Banco do Brasil, Caixa, é mais indicado, assim. Quem tem um perfil, assim, talvez de um trabalho mais manual, mas, assim, não posso nem dizer isso, né? Porque o Vitor tem um perfil comercial forte, por isso está se achando bacana no Banco Nordeste, né? Então, assim, mas entre Banco do Brasil e BNB, eu não tenho dúvida nenhuma de nem problema de dizer que o melhor concurso para você é o Banco do Nordeste, tá? E o tempo que você tem de Banco do Brasil, você vai aproveitar no Banco Nordeste ou Caixa aí no concurso que você passar, né? Já ajuda você nas funções e tudo aí. Então, já parabéns e mete bronca aí para fazer um concurso melhor ainda. Não é isso, Vitor? É questão de pegada, né? Então, como você disse, o Banco do Brasil, ele tem uma especialidade muito forte no atendimento à pessoa física, né? Desde o início, então ele tem uma agressividade muito grande para esse público. O Banco Nordeste também tem, mas nós temos essa pegada mais do atendimento mais humano, tá? É um grande diferencial nosso, um atendimento mais subjetivo ali, atendimento mais célere. Não tem muito esse atendimento negócio de robozinho, não. A gente gosta de visitar, tá? Uma A premissa gente do gosta de banco, gente, conhecer né, Vitor? mais ou menos isso, de conhecer os empreendimentos. De atender, de ir lá na fazenda do cara, na rocinha dele, na produção dele. Essa é uma das grandes diferenças do banco, é um atendimento mais humano, tá? É isso aí, é isso aí. A Laine tem outra pergunta aqui para a gente, ó. A formação tem que ser administração e áreas afins. Mãe, o concurso é de nível médio, tá? Você não precisa nem ser formado. E mais, você não precisa, você só precisa estar formada no momento que você for nomeada, tá bom? Agora, se você tem formações de administração ou pós-graduação na área e tal, e existem processos seletivos, né? Eu falo pela Caixa, não sei se o Banco Nordeste é igual. Tem processo que você tem uma pontuação melhor, tá? Na concorrência, tudo, se você for da área, né? Por exemplo, vai abrir uma vaga para TI. Se você for formado na área da TI, é mais fácil você ganhar aquela função que é porque é a área afim. Não precisa ser uma área específica. Por exemplo, se a administração for o peso, geralmente economia é, geralmente contabilidade é. Então, assim, mas isso não é Requisito para passar no concurso, né? fundamental. Nem para o concurso, nem obrigatório para você participar de processos seletivos. Tá? Mas sei que tem uma pontuação diferenciada caso tenha, né? Caso tenha essa formação. A galera falou que não está travando. E a Mara aqui, Banco Nordeste é o melhor. Entre Banco Nordeste realmente e Banco do Brasil, pessoal. Eu sempre aconselho, Banco Brasil. É um ótimo concurso, assim, mas existem outros aí. Tá, pessoal? Mas beleza, entre bancos a gente entendeu. Agora, vamos falar. Banco do Nordeste e INSS, pessoal. O pessoal, assim. Saiu agora CNU. Saiu CNU aí unificado. Tem galera aí, não sei se vocês no chat aí têm essa dúvida. Qual concurso aí vocês acham que é melhor para vocês fazerem? Assim, pelo menos aqui na região Nordeste, não tenho dúvida nenhuma que é Banco Nordeste, né? Mas vocês estão pensando em fazer CNU ou Banco Nordeste? CNU que já saiu o edital, tá? A gente viu ali que tem muitas áreas. Bem dispersas, na verdade, na edital que saiu aí com matérias assim, que está começando agora, alguns cargos é muito interessante. Eu vi a auditor fiscal, Vitor, do trabalho, são umas matérias que, pô, nunca caiu, assim, não é que nunca caiu, nunca era pedido para auditor fiscal do trabalho. Né? E a gente está vendo um concurso aí que a galera meio que começa todo mundo do zero aqui competindo ali e tal. Só que para nossa região tem muita pouca vaga, né? Tem muita pouca vaga que são concursos nacionais. Nossa Aparentemente, região aqui é muita gente, tá? Assim, pessoal, e deixa só um minutinho, só vou pegar aqui. É minha conexão que tá travando um pouquinho, pessoal. É a minha aqui, acabou de chegar aqui uma mensagem para mim. Vocês estão me ouvindo aí? Como é que tá aí o áudio? Como é que tá a imagem aí? Eu pensei que era ver, mas é a minha aqui. Tá mais travando? travou um pouco. A tua imagem sim. Pronto, eu vou só me remover aqui e tirar aqui, porque às vezes melhora. Tô vendo que a internet aqui. Sorry,
Eu estou mais fluido aqui para mim. Como é que tá para vocês aí? Tá travando ainda? Pessoal, vamos ter. Voltou? Me dá. Como é que tá aí? Voltou? Show de bola, show de bola. Vitor, agora me fala aqui, para você, uma pergunta minha, Vitor, para você agora aqui. A gente está finalizando, pessoal, a gente quer fazer no máximo ali, era 1 hora de live, tá bom? É de 30 minutos a 1 horinha de live. Mas, Vitor, para quem quer se destacar no banco, me fala, o que é que você indica aí para quem quer. Ah, eu quero o Banco Nordeste, já entendi que é um concurso muito bom e tudo, e quero mais. Além de fazer o concurso no Nordeste, eu quero aí ganhar funções, quero ganhar mais, tal. O que é que você indica aí? Uma dica aí para a galera chegar e seguir teus passos aí. Eu posso falar um pouco da questão do. Basicamente são duas vertentes, né? Eu tinha perguntei da colega perguntando a questão da formação acadêmica dela. Realmente, para você ingressar no banco, não precisa, né? De nível superior. No entanto, é fundamental que, caso você entre com o nível médio, para você ter mais facilidade de galgar mais funções é trabalhar a sua formação acadêmica, tá? Porque a empresa, para ela, é importante. O que você tem de bagagem, de conhecimento e bagagem, você vai acabar utilizando na empresa. Então, assim, eu considero isso como talvez um motivo fundamental para você galgar novos cargos dentro do banco, tá? Esse é o primeiro ponto. A segunda é alinhamento nas estratégias do banco, tá? Trabalho focado, trabalho de resultado, ser engajado, ser um colaborador que joga junto com o time, se dê bem com a equipe e tal. São algumas das características que também fazem que você seja mais conhecido, tá? Na sua atuação. Independente, você vai chegar no banco. Ah, eu também cheguei lá no banco, não sabia de nada, né? Mas aí, muitas vezes eu me lembro que eu chegava com meu primeiro gerente, aí terminava ali minhas 6 horas, como o colega perguntou, e aí eu perguntava para ele: eu posso ficar aqui mais um pouco com vocês para eu participar dos comitês e tal, para eu acompanhar? Aí, e gostava muito de ler normativo, ainda hoje eu gosto, é uma cultura que eu tenho. O normativo, para quem tá aí, é o dicionário do banco, tá? As normas que regem os processos de todos os procedimentos dentro do banco. Então, eu gosto muito de ler. Então, eu sempre gostei muito de estudar um banco. Então, você, além de conhecimento externo, é fundamental você conhecer o seu local de trabalho, sua área, se esforçar, conhecer o que você está fazendo. E a oportunidade tem muita. Eu digo que depende 90% de você. É você que vai fazer sua carreira dentro do banco, é você que vai estudar, é você que vai se dedicar e é você que vai ter que se esforçar para crescer. Então, depende muito de você, tá bom? De resultado. O banco é resultado. Show de bola. Pessoal, o momento aqui já faz agora. Vitor, a gente está encerrando aí. É assim, cara, eu acho que a gente falou muito, muita coisa boa que tem no banco, que está esperando você quando, lógico, você entrar, certo? Nós aqui da Rede Mentoria para Concurso prestamos sim um serviço de mentoria e aulas para concurso. Se você quer entrar no banco, quer trabalhar no banco e acha que uma preparação de qualidade. Quem somos nós, mentores da rede? Nós somos os últimos primeiros colocados nos últimos concursos da Caixa, que vão ser os dois mentores que você vai ter aí, né? Então, como só somos dois mentores, eu aqui, Jans, que já se manifestou no chat aí, né? No caso, até meu primo, o Jans, aí já deu um alô no chat, tá acompanhando a galera ali. A gente tem gente competitiva demais como mentora nossa. Vitor, a gente tem gente aí, mãe de família que nunca pegou em concurso, que nunca prestou concurso. Competitiva, cara, que vai chegar voando para essa prova. Não sabia que conseguia até entrar na mentoria e ver que ela tá no nível ali, que é só seguir o passo a passo ali, vai chegar forte nessa prova. Pessoal, a gente hoje não tá mais recebendo aluno. Várias pessoas estão todo dia mandando mensagem para a gente, tá?
perguntando preço, perguntando como é que funciona a mentoria e tal. A gente explica como é que funciona a mentoria, mas a gente não está mais recebendo aluno. Mas semana que vem, dia 25, a gente vai abrir com preço especial só para o dia 25 e 26, tá bom? É, eu sei que depois da live, sempre que a gente deixa aqui, chega mensagem no nosso Instagram, chega direto no WhatsApp, tudo no grupo que a gente tem. E a gente tem um grupo no WhatsApp, pessoal. Vai no nosso Instagram, no link da bio, a gente tem um grupo do WhatsApp, que tudo que é notícia desses concursos, Banco do Caixa Econômica e Banco Nordeste vai estar lá, tá? Qualquer live que a gente vai fazer também vai aparecer lá primeiro. Qualquer notícia que a gente soltar vai ter lá primeiro. Preço especial para quem está no grupo vai ter primeiro também, tá? E outra coisa, a gente vai fazer turma de questões gratuito no YouTube aqui. O pessoal da live lá vai receber lá para assistir ao vivo, ou o pessoal do grupo lá do WhatsApp vai receber a live para interagir ao vivo ali, poder tirar suas dúvidas comigo mesmo e com o ministro dessas aulas. Tá bom? Tudo para quem está no grupo do WhatsApp, certo? Que a gente está fazendo. E antes de entrar no banco, claro, você tem que se preparar para essa prova e estar tá ali afiado. Para você que não sabe por onde começar, acha que nós, em primeiro lugar, os cursos da Caixa Econômica, conseguimos te ensinar o que fizemos e vamos conseguir te ajudar na preparação? Esteja aqui na live do dia 25. Pessoal, lembrando que as vagas vão ser muito resumidas, por isso que a gente não tem vaga hoje, porque a gente não consegue acompanhar mais de X pessoas. Tá? É basicamente por isso que a gente vai realmente acompanhar a sua preparação. Então, tá? Aguarde para o dia 25, beleza? Mas eu tenho aqui mais três perguntinhas, pessoal. Ó, eu acho que é. Será que é do Netinho, do Netinho da UFP, rapaz? Após 3 meses, a cresce um terço do salário. Na verdade, isso aí eu sei responder, Vitor, que eu andei pesquisando lá de vocês lá. Responder isso aqui. Não é após 3 meses, não, já acrescento no começo. Após 3 meses, ali já tem um aumento. Não sei se você lembrava disso, Vitor. É, mas eu andei Não, pesquisa. Lembrava não, pois eu vou te dizer. Você entra lá como analista bancário 1, e depois de 3 meses você vai para analista bancário 3. Já tem um aumento ali de R$ 400, mais ou menos, 350, R$ 400 no salário. Tá bom? Então, é isso aí, a pergunta Netinha. Tem outra aqui. Como é o plano de saúde para dependentes? É baratíssimo, né, Vitor? Você inclui dependente de plano de hoje. saúde? Assim, nós temos um plano de saúde do banco, tá? Os funcionários do banco, em que tanto é beneficiário o colaborador quanto sua família, né? Não é caro, confesso para vocês, até porque como é um plano de saúde nosso, tem essa pegada mais que você ajuda a construir seu próprio plano de saúde, tá? Quando você entrar no banco, você vai entender que muitas das nossas ações, inclusive de venda, ele vai resguardar lá no, na nossa caixa de assistência médica. Então, ele é um plano bem competitivo, em comparação ao mercado. Tem todas a rede credenciada. Nunca que eu precisei, tive qualquer dificuldade. E o preço é bom. É, assim, eu precisei também para fazer uma cirurgia. Era incrível como quase tudo estava pré-autorizado. Não sei assim como é Exatamente. que é os planos privados, né? Mas quase tudo que você precisa lá, cara, está pré-aprovado na hora. É, inclusive, mesmo assim, geralmente é um percentual da remuneração, né, Vitor? Não sei se lá o teu é assim. Mas quanto menos você ganha, menos você paga. É o Proporcional. caso da Caixa. Ó, tem pessoas entrando no banco hoje com dois filhos e uma esposa que pagam R$ 400, R$ 300, R$ 400 de plano de saúde, valor total. É só um exemplo. Beleza? E a gente fez outra pergunta aqui. A PLR do Banco do Nordeste é melhor que o Banco do Brasil e Caixa? E aí, Vitor? É relativo, né? Porque assim, como o próprio nome diz, a participação no lucro e resultado do banco, né? Claro que o Banco do Brasil é infinitamente tem um orçamento e um resultado financeiro muito maior do que o do Banco Nordeste. Só que o Banco Nordeste também tem menos funcionário que o Banco do Brasil, né? E é uma coisa meio proporcional, mas mais que a Caixa. Talvez a Caixa tenha um resultado um pouco menor que o do Banco do Brasil, não sei. Mas É, assim, o Banco do é Brasil. difícil porque depende, né? Depende do Cifest, né?
Depende, é verdade essa resposta que o Vitor deu, é isso mesmo, pessoal, depende. Agora, pelo que eu andei pesquisando, do Banco do Brasil é o maior, tá? O do Banco Nordeste, ano passado, para técnico bancário, Vitor, que pelo menos o técnico bancário que eu pesquisei lá, eu falei até no canal aqui, tem vídeo falando. A gente mudou de canal, tá, pessoal? A maioria dos vídeos tem outro canal, depois a gente vai passar direitinho para vocês aqui no chat, para quem quiser assistir os vídeos. A gente fala, Vitor, lá eu explano cada centavo que vocês ganham no Banco Nordeste. Eu faço o cálculo centavo por centavo de quanto vocês ganham, quadro cada benefício. Você não sabia disso, né? É prova que você não me deu os dados. Mas eu explano cada centavo que um bancário do Banco Nordeste ganha ou pode ganhar. Tem um filho, tem dois filhos, conta a hora extra. A gente fala tudo, tá, pessoal? Vou deixar o vídeo aqui na descrição. Ou vai no nosso canal lá no Instagram, que lá tem o vídeo também. Tá? Eu me surpreendeu a PLR do Banco do Nordeste. Me surpreendeu bastante para técnico bancário. Eu, se eu não me engano, foi uns 12 mil reais que eu peguei lá, os dois cálculos juntos. A gente pode até falar assim um pouco para você entender que as demonstrações do banco é pública, né? Então qualquer cidadão pode ver o balanço do banco. Nos últimos 2 anos, realmente, nos últimos 2 exercícios, o Banco Nordeste está cada vez mais estruturado, então nossa atuação está cada vez mais forte. Então, automaticamente, nós estamos conseguindo os melhores resultados, tá? Então, realmente, nos últimos 2 anos, o banco teve dois grandes resultados, talvez o maior da história do banco. E a tendência é que em 2023 continue. Melhor, né? É isso O mesmo. banco hoje está muito forte em operações estruturadas, operações de toda a natureza. Então, nós estamos cada vez mais tendo melhores resultados. Isso é bom para a sociedade, tá? Porque parte do Claro. resultado é do nosso controlador, que é o governo federal. Parte do resultado também fica com os colaboradores. É isso aí, pessoal. Fora que a gente tem um sindicato muito forte, né? Assim, a força do sindicato bancário aí é gigantesca. E assim, não tô, tô há 10 anos, 12 anos no banco, não tive um ano que não tive um aumento. Acredito que você também não, né, Vitor? Não vi um ano que não existiu um aumento. Então, assim, as vantagens são inúmeras. Se você pega 12 mil de PLR aí para um técnico bancário, você vai ter um aumento de R$ 1.000, divide por 12, né? Você tem R$ 1.000 a mais aí por mês de benefício, assim, de remuneração, né? Mineração bruta. Bom, pessoal, final da live, eu sei, assim, deixa seu like, tá? Não tenho muito costume, tá? Não tô sempre gravando aqui, então não fico toda hora pedindo like, tá, pessoal? Mas eu sei que tem consciência, deixa seu like, tá ajudando muito a gente. Esse vídeo aqui vai ser mais entregue. Você que gosta do vídeo, deixa o like, compartilha, porque a cara desse homem vai rodar mais. Esse homem, próxima vez, que tá como superintendente do Banco Nordeste. Certo? Galera que gosta muito do Vitor no chat aí, pode compartilhar para os amigos aí, todo mundo mostrar a cara desse homem para o Brasil todo. Pessoal, a gente está ficando por aqui. Agradeço muito, Vitor, mais uma vez, cara. Show de bola, assim. Vamos te convidar outras vezes. A gente vai falar, talvez quando tiver o edital aí, a gente bater outro papo, ou um outro momento, cara. Mas agradeço demais a sua disponibilidade. Você que está corrido aí, você tem mais o que fazer. E, cara, e é isso, assim, obrigado por estar aqui, incentivando a galera que está nos vendo. Abre os olhos, né, da galera que está nos vendo para esse concurso aí, cara, para essa oportunidade que a gente vai ter agora, provavelmente até o final do mês, cara. Valeu, Vitinho. De bola, obrigado aí pelo convite. Eu fui muito feliz também que você é um cara de sucesso, cara que vem crescendo no banco, na caixa e agora compartilhando seu conhecimento, cara que passou em primeiro lugar, compartilhando seu conhecimento com os demais colegas. E assim, desejo sorte, sucesso para todos e o resultado vem, mas ele vem com trabalho, estudo, perseverança. E uma rede familiar também, um apoio da sua família é importante também, e vai dar tudo certo. O Banco Nordeste está de certeza de portas abertas para receber seus novos colaboradores aí no próximo ano. E Próximo ano, esse amém. ano aí, né? Esse ano, e muitos do chat, Deus quiser, vão fazer parte dos colaboradores aí. Pessoal, é isso. Fique com Deus. Mais uma vez, obrigado, Vitor. Tamo junto e até a próxima, galera. Valeu, tchau, tchau. Valeu.